Salve, salve galera BR, sejam todos bem-vindos ao canal Essa é a videoaula. No vídeo de hoje nós vamos fazer uma câmera espiã. Olha, aqui está o projeto desenvolvido por mim, ok? Tira um print aí. Então, pessoal, como vocês podem ver, eu fiz ela baseado, no meu layout baseado no meu esquemático eletrônico. É um esquemático muito simples aí, tem alguns componentes, talvez que você tenha dificuldade de encontrar, por exemplo, a câmera. Tá aqui os meus componentes vai ficar aí no projeto para vocês. Eu vou fazendo o vídeo então, você já vai assistindo aí desde o começo porque eu não vou deixar a lista de componentes. Veja aqui, tira um print e vai captando os componentes, OK? Vamos lá então, pessoal, aqui vai ser positivo, GND da placa. O centro da placa aqui vai comportar os componentes. Essa protoboard que é toda feita em de material de sucata, de, de fenolite reaproveitado. Não vou entrar muito no mérito, mas tem aquelas outras feitas de cobre também que eu já desenvolvo aqui no canal, que é muito simples. É só você pesquisar aí no meu canal, proto caseira. Vai encontrar aí, galera. Acho que tem um monte, beleza? Então vamos iniciar aqui de positivo a GND. Vai um capacitor de código 103, que é de 10 nf. Eu vou aproximar aqui dar um zoom aqui para vocês para ficar melhor aqui aparecer melhor no vídeo desse ponto até positivo positivo corre aqui 12 volts e GND vai um resistor de 4 k 7 até a base do meu transistor meu transistor não está soldado mas ele vai soldado até a base do transistor, belezura, pessoal. Agora da base TGND vai um capacitor ainda de 470 PF. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. No corpo dele vem discriminado 471. Às vezes vem só 470 mesmo, mas é o mesmo capacitor. Certinho, agora vai o nosso transistor, galera. Nosso transistor aqui é o seguinte: é o 2N2222. É um NPN utilizado em RF mesmo. O terminal dele, o pinote dele, começa no emissor, base e coletor. É o contrário dos BC548, BC547. Então, vai ser emissor, base e coletor. Aqui no meu circuito, vai ser base. Coletor e emissor. Então a gente vai ter que soldar assim, pessoal. Com a face aqui para nós. Entorta os terminais. Que dá bem certinho a soldagem. Lembrando que esse projeto já é pré-programado, então todos os componentes eles são específicos. Do coletor até positivo vai uma bobina. Essa bobina é de meio centímetro de diâmetro, fio 18 AWG. Tem que ser perfeito. Depositivo até coletor, vai um capacitor de 22 PF, cabecinha preta. Ele vai fixar a frequência na estação que nós queremos, beleza? Capacitor galera de coletor até emissor, um capacitor de 10 pf. De coletor do meu transistor até esse ponto aqui, como você que está vendo o vídeo desde o começo e tirou um print ou, ou algo do gênero, ou baixou até ele, que eu também vou deixar uma foto dele disponível. De coletor até esse ponto, nós vamos colocar um capacitor de 10pf, galera, porque é esse capacitor então aqui que vai levar o sinal até a antena para não pesar muito sobre nosso transistor. Aqui nesse ponto, ainda né, pessoal, aqui, se você tá com o projeto na mão, vai um resistor e esse resistor, ele é de R ohms, que vai até GND. Esse pedaço de fenolita aqui, galera, ele é a entradinha do AV do sinal de vídeo. Tá faltando ainda um Um trimpot de 470 ohms Um diodo N4148 Só que aqui galera, vocês vão ver Que eu, eu fiz um fenolite completo Que eu vou ter que cortar ele Vou ter que cortar ele aqui para mim colocar o Meu trimpot ok? Então só isso Tá faltando um capacitor aqui Eu só vou resolver isso aqui galera Calma ainda que tá faltando Deixa eu ver onde que tá faltando mais resistor aqui Aham, galera, então eu vou dar uma corrigida nisso aqui e já volto. Então, pessoal, agora vamos soldar o potenciômetro. Eu vou utilizar um potenciômetro aqui de 240 R ohms. Fica de olho onde eu vou soldar os terminais. Vamos soldar ainda aqui o nosso diodo N4148, no corpo do vem discriminado, como vocês podem ver, a listrinha aqui pessoal, para o lado do, desse trímpode. Agora aqui da entrada a V, pessoal, nós vamos soldar o nosso capacitor de código 104 de CNF. Aqui nesse trimpot vai ser a regulagem então do nosso sinal AV. Se você quiser colocar um sinal de microfone, ele vai entrar aqui na base com um capacitor de código 104 também ou de 0.01 micro, ok? Aqui a antena, nós podemos já soldar um pedaço de uma antena aqui um fio rígido de aproximadamente 10 centímetros. Vamos soldar os fios de alimentação. GND E positivo 12 volts Vamos ver se nós conseguimos captar um sinal Para depois soldar a, a nossa câmera Ok Olha aí o teste, então galera Já está sintonizado no... Se colocar um trimmer fica muito melhor Mas vamos lá, ele está pegando no canal 6 aqui é, 8, perdão lá. Canal 8 É esse daqui, vou mudar no canal 9 para vocês verem. Olha o transmissor ali. Canal 7. Vou voltar no canal 8 ali. Olha lá, o canal 8. Já consegui sintonizar. Não numa imagem muito boa porque está sem o trimmer. Agora eu vou desligar ele aqui, galera. Olha, só de eu colocar a mão perto ele já saiu fora. Tá vendo? Ó, vou desligar ele aqui. Vou ligar novamente ele fica fugindo, mas vamos lá, eu vou colocar a câmera e vou tentar sintonizar o melhor possível. Tranquilo aqui. Então, galera, vamos soldar a minha câmera, uma câmera do padrão VGA ainda. Tem câmeras que elas não comportam, por exemplo, o sinal AV. Então você vai ter que ficar esperto. Fio vermelho aqui é o positivo. E aqui o, o AV, né? O sinal AV. E o nosso GND. Outro detalhe: tem câmeras também que você vai ter que ver porque elas não trabalham em 12V. Por exemplo, essa câmera aqui ela trabalha em 12V. Vou dar um jeito de dobrar e deixar ela bem próximo ali. Tem algumas smartphones que você pode utilizar. Tem câmeras próprias como essa daqui que ele já vem é, mostrando as conexões, a alimentação também. Então tem algumas câmeras próprias para isso. O mais difícil mesmo é a gente conseguir arrumar o circuito. Olha galera, então a gente vai fazer o teste, alimentar e ver se vai sair... Alguma imagem lá, ok? E boa sorte aí pra gente, né? Bom pessoal, fazendo o teste aqui. Olha que da hora que ficou ele. Então galerinha, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilha o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Até mais galerinha. Tchau, tchau.